E seja muito bem-vindo, eu sou o Aki. Galera, bem-vindos a Geopolitical Simulator 4, jogando com a Colômbia aqui, tá? Se você gosta dessa série, deixa aquele like, já deixa aquele comentário pedindo por mais episódios. Nós estamos fazendo progresso, gostaria de fazer progresso um pouco mais rápido, mas, né? A gente tem que tomar as coisas devagar aqui, né, galera? 1º de março, vamos dar uma olhada, vamos ver a situação da nossa Colômbia aqui. 50 milhões de população, nosso PIB cresceu para 342 bilhões, tá? Era 332, se não me engano, então nós já crescemos 10 bilhões aqui em PIB, tá? Então, maravilhoso, temos um crescimento aqui. Nosso desemprego caiu, não muito, a gente começou com 8 ponto alguma coisa, mas caiu um pouquinho. Nosso crescimento subiu, tá? Era de 2,84, tá em 3,14, então as coisas estão indo bem. Nossa inflação caiu e caiu bastante, tá, galera? Isso me possibilitou, por exemplo, a crescer, alterar as taxas de juros aqui. Isso aqui vai começar no dia 12/3, então a partir do dia 12 agora nossa nova taxa vai vigorar, tá? Então a inflação que era de 3,15 está em 2,67 agora, isso está maravilhoso, certo? Não os impostos, esse déficit aqui eu não deixar dessa forma. Ok. Nós estamos com a receita total de 90,50, estamos com 90,54 agora. Não subiu muito, mas isso está ok. Eu acho que aquele número ali, sinceramente, tá meio bugado, não sei. Nossa dívida, tá? Um déficit do PIB era de 3,41%, era um déficit muito grande, galera. Estou fazendo cortes aqui de todos os lados, está complicada a coisa. E agora é de 1% só, então ok, né? Maravilhoso. E aqui no orçamento federal, dá para nós vermos... Bom, isso, né? É isso. 92 bilhões de gastos públicos, 89 de receita. E por enquanto é isso, galera. Deixa eu dar uma olhada aqui. Uma das coisas que eu ainda não vi, aqui na energia, tá? Estamos gastando 12 milhões só aqui na energia, isso tá bem ok. Eu quero ver quanto que nós produzimos e quanto nós estamos utilizando. Se não me permitir clicar aqui. Nós estamos consumindo 44 e estamos utilizando 45. Então, daqui a pouco eu vou ter que fazer alguma coisa em relação a isso. Ok, vamos soltar aqui um pouquinho. Eu vou tentar achar alguém que seja famoso para falar bem de mim aqui agora, galera. Não outras organizações, diplomacia, não nada disso, religiões, sindicatos, partidos políticos, cadê? Pessoas importantes, ok? Deixa eu pausar aqui um pouquinho. Quem é você? Amor é vida, você é ministro das famílias, whatever. Eu quero... Vamos ver se algum artista que gosta de mim, vamos ver. Esse artista que gosta de mim, não gosta tanto assim. Vamos ver aqui, esse não. Você gosta de mim, 89%, ok? Venha se reunir aqui comigo, quem sabe você consegue falar bem de mim, tá? Eu preciso subir um pouquinho minha popularidade aqui. Você quer a mulher mais velha do país? Dá um champanhe pra ela, que ela é encantadora. Você pode falar bem de mim em público? Thank you. Ok, então fala bem de mim em público. Amanhã, depois de amanhã, na verdade, eu tenho uma reunião com o outro cara lá. Vamos ver se ele fala bem de mim em público. O que é isso? O que é isso? Tumultos. Ok. O que tá rolando aqui? Uou! Muita gente, hein? Muita gente. Vamos adicionar reforço policial, extremistas da esquerda, mundo de Barranquilha. Muita gente. 3,31% da população total. Muita gente mesmo. Eu não queria colocar o exército em locais, mas acho que eu vou ter que colocar. Porque o tumulto é bem grande. Você, cafezinho, champanhe, adiante. Que tal falar bem de mim em público? Ok, é isso. Obrigado. Ok. Perfeito. Logo agora que eu precisava fazer alguns cortes. Problemas de Barranquilha. Reforço do caminho. Barricadas erguidas. Cafezinho. Champanhe. Você está radiante. De todos os seus livros. E que tal você falar bem de mim em público? Valeu. Ok. Faz isso aí então. Okay, os rebeldes enviaram suas tropas armadas. Uou! O negócio lá tá pegando fogo, galera. O pior que... Ah, aqui em cima, ok. Polícia começa a se retirar. Uau! Intervenção é necessária. Ok, vamos intervir, né? O negócio tá feio lá. Ok, pronto. A diferença de poder agora é bem grande. Porque eu coloquei o exército, né? Não é a melhor estratégia sempre. Os militares atiram e matam. Revolta popular, etc. Coisa não tá legal não, galera. Mas ok. Não, a revolta tá impopular, perfeito.
Menos mal, então. Perfeito. Galera, é o seguinte, tá? Eu tava dando uma olhada aqui. Aumento da felicidade, maravilhoso. Eu tava dando uma olhada aqui nos orçamentos que eu posso cortar. E eu acho que aqui é mais um lugar que eu posso cortar, tá? Eu vou fazer um corte necessário, galera. Eventualmente nós vamos poder colocar de novo. Nós precisamos investir no país de alguma forma pra fazer ele crescer. E, enfim, as coisas aqui não estão ajudando muito, né? Mas vamos tentar fazer um corte aqui. Acho que equipamentos... Não, não é equipamentos. Renovação. Renovação e manutenção, tá? Vamos abaixar bastante aqui. É ruim, mas ok. E vamos melhorar as outras regiões aqui. Tá? Ah, curso por correspondência, vamos colocar o máximo, por exemplo. Acomodação de estudantes. Ah, não, isso aqui não. Equipamentos de materiais escolares, acho que é bem caro, salvo engano. Acho que também não. Ajuda de subvenções também é bem caro. Aula de reforço, acho que não é tão caro assim. Ah, por enquanto tem... Na verdade, vamos dessa forma aqui. Deixa eu confirmar isso aqui. E aqui na... Isso aqui é educação, né? Perfeito. Aqui na pesquisa... Não, onde é? Não é na pesquisa. Deveria ser educação. Deveria ser educação. Bom, nós cortamos 2 milhões da educação. Deixa eu colocar um pouco aqui em esportes, talvez. Vou colocar aqui 100 milhões nos esportes só pra... aumentar, para segurar minha popularidade, né? Fim da rebelião, perfeito, ok. Vamos ver se vai segurar minha popularidade aqui, galera. Eu não sei se vai. Ok, não caiu tanto. E 0,26 de Aldeft, perfeito. Vamos ter que fazer mais um corte. Isso é um modelo, perfeito. Vem falar bem de mim em público, eu tô precisando de... Eu preciso urgentemente de... Libertação dos manifestantes, perfeito. Deixa eu olhar uma coisa aqui. Ver o que, que dá pra fazer aqui, galera. Aqui na... Não na família. Mulheres. Aqui. Se não me engano... Essas coisas aqui já estão interessantes, né? Isso aqui não é tão caro, né? É me dá uma boa média com as mulheres. Não, nada disso. E uma outra coisa que eu poderia brincar aqui também. Na família... Não pensões, mas... Não, nada disso, vamos no trabalho mesmo. No trabalho, essa pensão aqui, eu poderia diminuir um pouquinho para aumentar, por exemplo... Aliás, eu poderia diminuir a duração do seguro-desemprego, né? E... Diminuir aqui um pouquinho. E talvez... Aumentar isso aqui. Isso aqui é extremamente popular. Vamos lá, deixa eu ver. Só diminui em 2% ali. Uou, opinião pública vai lá pra baixo. Opinião pública vai lá pra baixo. Se eu diminuir isso aqui pra um ano, acho que a opinião pública também vai lá pra baixo. É, não. Tá difícil, galera, tá difícil. Os caras não querem me ajudar a fazer nada. Se eu aumentar isso aqui em um dólar, o custo aumentar em milhões é 1,2 milhões. Vamos ver quanto que a população gosta. Todo mundo é contra. Yay! Estou sem opções aqui. Eu confesso que eu estou sem opções aqui. Esse setor aqui eu não invisto quase nada. Galera, eu estou ficando sem opções, de verdade. Vou ter que cortar na saúde de novo. E eu não tenho muito o que cortar aqui, não. Eu não tenho muito o que cortar aqui, não. Talvez realocar mais 1 bilhão aqui. Alguma coisa assim. E aumentar a quantidade de profissionais. Alguma coisa assim, não sei. Ok, é isso. É isso, galera. Não tem muito o que fazer. Ah, nossa balança finalmente está positiva. E meu negócio tá lá embaixo. Bom trabalho, perfeito. Tamo aí, é nóis. Pode fazer melhor, tô tentando, juro que eu tô tentando. Cafezinho, champanhe. Você tá encantadora. E que tal você falar bem de mim em público? Perfeito, thank you. Perfeito, finança pública tá ok. Nossa primeira... Galera, nós estávamos negativo em 3% do PIB, tá? Basicamente, era quase que impossível ter uma balança positiva aqui. Basicamente era isso. Isso aqui estava complicando demais a nossa vida.
demais a nossa vida, tá? Vamos dar uma olhada aqui no nosso crescimento. Nosso crescimento ainda está em 3%. Nós precisamos fazer alguma coisa em relação a isso. Redução da felicidade, perfeito. Eu não quero emitir mais dívidas. Eu realmente não quero emitir mais dívidas. E fora que a porcentagem dos empréstimos está muito alta. Vamos esperar a primeira avaliação, tá? E dependendo como for a avaliação, eu vou emitir dívida normal. Dependendo como for a avaliação, eu vou tentar pegar dinheiro do Banco Mundial, tá? Pra simplesmente... quem é você? Primeiro-ministro? Isso aqui é o quê? Isso aqui é uma república parlamentarista, centro-direita. Ok, então eu posso me reunir com você. Pessoalmente tecido. Nós não fomos o primeiro, então vamos compartilhar com o mundo. Fizemos uma descoberta aqui científica. Bacana, bacana, bacana. Ok. Deixar as coisas acontecendo aqui mais um pouquinho. Foi difícil chegar na balança positiva aqui, galera. Foi bem difícil. Isso aqui tá subindo devagar, né? De bem devagar, isso aqui tá descendo devagar. E por enquanto é isso. Eu preciso de popularidade para conseguir fazer minha regulamentação de imposto, tá? Infelizmente nós precisamos disso. Isso aqui gera muita receita, certo? 2 bilhões. Uau! 2 bilhões. Posso tentar fazer isso. Inverter esse valor para esse valor e é isso. Diminuir aqui significa... não. Se eu aumentar, significa... felicidade na coisa, ok. Pra ele me dar popularidade, perfeito. Primeiro-ministro, quer se reunir comigo, vamos conversar. O que você quer? Gás natural. Eu tô produzindo um pouquinho em excesso. Você quer de fato comprar, você compra 439, então compre por mim, de mim de 439. Qual o problema? Ok? Ok, eu aceito sua proposta, perfeito. Quase o que você queria, assim ficou bem pra mim, bem pra você. Pequena redução no número da pobreza ali, ok? Vamos lá, galera. Balança comercial positiva. Vamos ver se a gente faz alguns pontos positivos ali. Aumenta a pobreza extrema. Sério? Sério isso? Não tem muito que eu possa fazer. Eu tava pensando se nós não deveríamos... Deixa eu olhar onde era, galera. É aqui em população? Não. Em trabalho, habitação, talvez? Também não. Onde era o lugar para regulamentar o que eu quero? Deixa eu achar aqui rapidinho. Ok, galera. Achei. Achei o que eu queria, tá? Fica aqui na parte de saúde e segurança, aqui nas legislações, tá? Primeira coisa. A gente vai fazer outro pacote de reforma aqui, tá? Eu quero aumentar a idade mínima para essas pessoas se aposentarem. Então, nova reforma. Vou chamar ela aqui de reforma 2, né? Reforma social 1. Vamos colocar social 1, né? Social 1, ok. Vamos criar essa reforma aí. A pensão mínima que eu vou aumentar ela um pouquinho, 220 milhões de custo, está ok. Isso é só para fazer uma moral com a população aqui, tá vendo? Então vamos adicionar aqui, perfeito. Porque o principal aqui é isso aqui, ó. Isenções fiscais para as empresas que utilizam o sistema de aposentadoria. É isso aqui mesmo. A gente vai dar isenção fiscal para essas empresas aqui, para que elas tomem conta do mercado, tá? Nossa economia aqui vai ser de 674 mil de cara. Então, tá valendo a pena, certo? Definitivamente tá valendo a pena. Acho que por enquanto é isso. Deixa eu ver como é que tá essas votações aqui. Isso que o pessoal é a favor, perfeito. Aqui é a favor. E aqui é a favor, perfeito. Outra coisa que eu vou fazer. Outra medida populista, tá, galera? Mais uma medida populista. Vou vir aqui no salário do chefe do estado. E vou modificar isso aqui para 80. Acho que isso aqui vai ir bem, certo? Eu vou modificar até um pouco mais. 70. Quero deixar a opinião pública bem contente comigo. O pessoal tá a favor, não muito, mas está ok. Vamos passar isso aqui. Perfeito, perfeito. Vamos ver aqui, como é que vai ser a reação da população aqui. Se eu vou ser votado dia 5 do 4, 19 do 4, 15 do 4 e 12 do 4. Perfeito, ok. As coisas, uou. Teve um impacto bem negativo aqui, né? Mas o que? As pessoas idosas não estão gostando. Ainda estou num surplus aqui, não por muito. Não por muito, mas ok.
né? O serviço de dívida que aparentemente ele vai diminuir muito pouca coisa, né? O serviço de dívida pública é de 164 bilhões, é muita coisa. Ok? Our fiscal performance in the A last gente quarter is 1,67 poor, bilhão da and there dívida? is a deficit, Não! which has forced us to. Não, não foi legal. A gente deveria estar negativo, a gente saiu negativo. Whatever. Um monte de coisa aqui, você pode fazer melhor. Tô tentando, juro que eu tô tentando. Pode fazer melhor, tô tentando também. Perfeito. Deixa essas coisas serem votadas. Tá. E o 19, dia 15, etc. Memória animal, você tá falando. Ok, ministro das Finanças. Galera, querendo ou não, nós saímos de menos 3%, tá? Do total de dívida, manutenção da dívida, para praticamente zero. Tá? No déficit orçamentário, perdão. Tá? Praticamente zero. Agora subiu um pouquinho por algum motivo que eu não tô entendendo por quê. Nossos gastos públicos subiram, né? Por algum motivo. Contudo, nossa economia não tá crescendo como deveria. Né? Então, alguma coisa tem que ser feita, algum tipo de investimento aqui. Até onde eu saiba, acho que é na educação mesmo. Não legislação. Aqui. Formação técnica e formação agrícola, isso aqui adiciona e adiciona muito na hora de gerar emprego, ok? Na hora dessas avaliações. Que deixa o projeto passar, as coisas serem votadas. Crescimento anual 2,71, em contraste à estimativa anterior 2,34, ou seja, piorou, né? 2,71, ok. Dei uma travada nas coisas ali. Perfeito. Uma das coisas que nós poderíamos tentar fazer seria a reforma fiscal, mas nós não temos espaço no nosso orçamento para fazer isso. Nós não temos espaço no orçamento para fazer isso. Eu preciso arrecadar mais grana. Essa é a verdade. Essa é a verdade. Lei do salário do chefe foi aprovado. Não subiu quase nada aqui na aprovação desses caras. Estou ok. Tá, eu vou precisar começar a realocar recursos. Não vai ter jeito. Não vai ter jeito. Que tal tentar aumentar a quantidade de pessoas trabalhando aqui? Vou aumentar essas formações aqui também. Não alfabetização. Pera. Alfabetização. O que tá tão caro aqui? É você? Não, tem uma coisa muito cara aqui. Educação geral? Educação geral tem. Então. A gente investe bastante grana ali até, eu diria. Economia, direito e comércio. Colocar mais uma grana aqui. Torneios de línguas. Colocar mais pessoas trabalhando. No geral, praticamente eu investi grana aqui, certo? Eu acho que eu posso considerar assim. Praticamente investido grana ali. E agora eu vou ter que cortar grana daqui, galera. Não tem jeito, tá? Vamos tirar essa ajuda na alfabetização. E o que mais? E é isso? E basicamente é isso, né? Acomodação para estudantes também eu sei que vale uma boa grana. Equipamentos e materiais escolares, talvez. Ok. Vamos realocar esses recursos. Aulas de reforço, talvez. Até aqui. E por enquanto é isso. Menos 1 bilhão ali. Perfeito. Ah, tomara que eu não seja demitido. Tomara que eu não seja demitido, galera. Tô tentando fazer meu melhor aqui. Tá complicado a coisa. Tá complicado. E nós ainda estamos em déficit. What the fuck, man? Hermione tá me congratulando de novo. Vamos conversar nós dois. Vamos alterar a data então. Venha pra cá. A data não tá disponível. Vamos alterar. Venha pra cá. Não tá disponível. Vem pra cá. É, aparentemente ela não tá afim, né? Aparentemente ela não tá afim. Acho que ela realmente não quer vir. É, whatever. Deixa pra lá. Não quero falar com você mais não. Um desemprego, isso aqui, perfeito, ok. Nosso orçamento não está positivo.
Good God, galera. Good God. Vamos lá. Nossa última tentativa aqui. Nossa última tentativa, galera. Vamos tentar trabalhar um pouquinho com o que nós não queremos trabalhar. Tentar diminuir aqui. Uou. 1% é um valor agregado. Vamos fazer uma reforma aqui. Isso é nova reforma. Reforma. Pera, tem uma coisa sendo votada ainda no parlamento. Dia 19, ok. Bom, vamos esperar até o dia 19, vamos ver o que vai rolar isso aí. Ver se nós vamos ser demitidos de vez. Espero que não. O orçamento federal ainda tá bem alto. Aqui nas Forças Armadas. Vou tirar mais gente aqui das Forças Armadas. Na legislação, não quero abolir o serviço, mas eu quero regulamentar a duração para 7 meses, perfeito. O que está acontecendo? A lei foi aprovada, maravilhoso. Idade de aposentadoria e emprego, etc. Então agora nós temos excesso. Ok. Ok, ok, ok. Agora a coisa começou a melhorar, né, galera? Agora nós começamos a ter dinheiro. Finalmente um excesso aqui de 1,5. Cortamos os gastos necessários. Perfeito. Ah, eu preciso de popularidade. Eu preciso de popularidade. Definitivamente nós precisamos. Vamos tentar investir aqui. Pera, aquilo ali é mídia? Sério? Vamos tentar investir aqui um pouco na cultura, né? Em coisas um pouco mais baratas aqui. Por exemplo, jazz. 11 milhões, rock. Investir em todo tipo de música aqui, por que não? Literatura e videogames, obviamente. Filmes, vamos investir aqui um pouco. Investir aqui um pouco também, e é isso, certo? E também talvez aqui um pouco. Ok, vamos gastar 200 milhões aqui nessa brincadeira. Dá uma modificada no nosso balanço aqui, né? Estamos precisando, né? Precisando muito. Pode fazer melhor, eu tô tentando, juro que eu tô tentando. Aparição ali dos caras, perfeito. Nosso orçamento tá em 1,44. Ok, ok, ok. Como é que tá o tratamento da nossa dívida? Tá em 3%, perfeito. Perfeito. O que eu quero fazer agora, galera? Eu pretendo, tá? Pedir uma grana aqui do Banco Mundial pra gente conseguir transformar nosso país, tá? Eu vou pedir aqui cerca de, sei lá, acho que 30 bilhões dele é ok, porque nós pagaremos 300 milhões por ano, tá? Porque ele cobra 1%. Eu acho que vale a pena, tá? Vamos pedir aqui dele. Vamos tentar, né? Vamos tentar. Nada garante, nada garante. O que é isso? Nova temporada em HD, perfeito. Porque com isso vai dar pra gente desenvolver nosso país e nosso crescimento ele vai aumentar. Então, eu acho que vai valer a pena. Vamos aqui no Banco Mundial, tá? Eu quero pedir ao Banco Mundial um empréstimo, porque tá em milhões. Eu quero 30 mil milhões. Será que ele vai dar? Não sei. Não tenho a mínima ideia, tá? Mas pelo menos ele cobra 1%. 1%. E pode ser que com esse 1%, com esses 30 bilhões, vai dar uma enorme diferença. Porque nós vamos poder investir na Colômbia, vamos poder, por exemplo, construir mais alguma hidrelétrica, alguma coisa assim para aumentar nossa produção energética, que está bem baixa. Vamos poder construir rodovias. Vamos desenvolver o papel eletrônico, perfeito. Vamos desenvolver a IA, a produção robótica, perfeito. Vamos investir em infraestrutura, basicamente, tá, galera? Vamos ver se isso vai acontecer, se esse empréstimo vai acontecer. Lei sobre o Serviço Nacional, o projeto de lei foi aprovado, nem sei que projeto foi esse, mas aparentemente foi aprovado. Nós estamos com um PIB positivo aqui. Nós temos mais ou menos 5 bilhões, tá? Pra começar a brincar de investir no país. Galera, eu vou encerrar. Finalmente a gente vai começar a investir no país pra começar a desenvolver, né? Nossa taxa de crescimento tá baixa, galera. Tá bem baixa. A inflação tá bem baixa também. Só que o nosso crescimento tá muito baixo, tá? A gente precisa melhorar isso. Vamos encerrar aqui. Meu nome é Waka. Mais que um prazer ter vocês comigo. Aquele abraço e até mais. Tchau, tchau.